Hey, meu nome é Jeff Oliver e sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E galera, seguinte, hoje trago algumas notícias muito, mas muito boas mesmo aqui para vocês, beleza? Para quem tava em Marte, para quem tava em Nárnia, para quem tava na Disney, não acompanhou os últimos conteúdos aqui do canal. Recentemente fiz um vídeo explicando a real situação do Vainglory. Expliquei o que estava acontecendo, quais eram os problemas, falei do servidor SA e o servidor NA que estão esquecidos. Falei da questão do competitivo que está muito, mas muito parado mesmo aqui, não só mundialmente, mas principalmente em nosso servidor e no servidor NA também. Falei da questão do nosso atual GM, que não estava fazendo por valer o seu trabalho. Critiquei e cobrei muita coisa. Não critiquei o jogo em si, não falei mal do Vainglory. Muita gente mal viu o vídeo e falou que eu estava criticando o jogo, que não era nem para gravar mais o Vainglory, porque eu só falo mal do jogo. Cara, eu não falei mal do jogo. Eu falei mal da gerência em nosso servidor. O Vainglory é o melhor mobile mobile, ele é incrível, sem dúvida alguma. É o meu favorito, jogo há mais de 3 anos e amo sem dúvida alguma esse jogo. E cara, eu quero que ele dure pelo menos 20 anos, cara. Pelo menos 20, 30 anos aí, já tá de bom tamanho. Eu quero passar o resto da minha vida tendo esse jogo ao meu lado. Nesse vídeo também dei várias e várias sugestões para que pudesse melhorar o Vainglory, melhorar o servidor. Pedi para que fosse possível enviar presente para amigos, enviar uma skin, enviar um herói. Isso seria muito bom, principalmente aqui pro canal, para eu poder enviar skin, fazer sorteio, isso ia facilitar muito. Ou se você tem um amigo, um seu duo que joga bem, só que o cara não tem condição de comprar uma skin e você quer ajudá-lo, você quer dar uma skin pro seu amigo, ter essa opção. Esse foi um dos pedidos. Também sugeri que tivesse recompensa por rank, porque o rank simplesmente não tem motivação alguma para você ir lá e subir seu rank. Serve apenas para o ego, para dizer eu sou melhor que outras pessoas. E não é bem esse o sentido que deveria ter o rank. Deveria ter uma recompensa ali para a galera ter um sentido para correr atrás, além do próprio ego, além de poder se achar e tudo mais. Só deixando claro aqui, eu fiz o vídeo para ajudar no crescimento do Vainglory, porque quando uma situação é ruim, ficar calado não é a melhor solução. E falar naquela situação não vai fazer ela piorar. É necessário cobrar para ter melhorias. Se não tiver uma voz à frente falando sobre o problema, ele nunca será solucionado, porque ele basicamente não irá existir, já que ninguém fala sobre esse problema. Recentemente, os grandes produtores de conteúdo do Vainglory mundial falaram sobre esse assunto. Os produtores de conteúdo do NA estão todos juntos lutando pelo servidor melhor. Infelizmente, aqui no SA eu sou o único produtor de conteúdo com o pensamento de levar isso à frente. Nenhum outro se expôs e falou sobre a questão. Esses foram alguns dos youtubers que falaram sobre esse mesmo assunto com o mesmo título. Mesmo algumas pessoas me tendo como vilão, eu estou aqui para ajudar. Sempre estive, já fiz bastante pelo jogo e tudo que eu fiz ainda é pouco comparado ao que eu posso fazer para que o nosso servidor cresça cada vez mais, para que o Vainglory cresça cada vez mais. E as mudanças já começaram a acontecer, não só com a mudança em questão do GM, que ele começou a realmente trabalhar agora, tá atualizando todas as redes sociais do jogo, tá se movimentando, tá correndo atrás para fazer valer o seu trabalho, o seu emprego. Além disso, está chegando muita novidade, além de 3 novas skins, que são essas aqui que estão aparecendo na tela, e também teremos aí uma nova heroína aqui pro Vainglory. Além disso, uma das sugestões que passei naquele vídeo, alcançou muitas, mas muitas pessoas mesmo, foram mais de 13 mil visualizações até o presente momento, e esse vídeo está legendado em inglês, então ele percorreu o mundo. A equipe da Senk, sem dúvida alguma, já viu o vídeo e está ciente da opinião pública, a opinião da comunidade aqui no servidor SA. E uma das minhas sugestões foi aquela que eu falei agora há pouco, sobre as recompensas de rank. E agora sim, eles irão acrescentar uma skin, assim como falei no vídeo, falando que seria bacana quando o cara chegasse em um rank ganhar uma skin. E eles já irão começar a fazer isso, colocando uma recompensa para quem chegar ao rank 6. Quem chegar ao rank 6 irá ganhar essa skin misteriosa aqui, que ninguém sabe como será. É uma skin do Ardan. Essa sombra lembra muito a arte básica do Ardan, então acredito que essa skin vai se parecer muito com o Ardan sem skin, vai ter algumas mudanças ali, talvez mudanças visuais, seria muito bacana. Ou talvez eles não tenham essa arte pronta ainda e colocaram uma sombra apenas do Ardan sem skin mesmo. Claro que essa mudança não é exatamente como eu falei, eu mencionei que deveria ser uma skin rara para o rank 8, uma skin épica para o rank 9 e uma skin lendária para o rank 10, mas já é um ótimo começo. Isso mostra
mostra que nossa voz foi ouvida. E agora temos essa novidade que eu estava esperando há muito tempo. Agora a próxima que estou aguardando é a opção de enviar um presente para um amigo. Isso também seria muito bacana e, claro, mais investimento no marketing para que nosso jogo seja cada vez mais conhecido e não acabe sumindo ou acabe falindo por conta de ter outros MOBAs que estão crescendo muito e está conquistando muito público. Aproveitando esse vídeo, eu quero dar mais uma sugestão. Como nesse mundo nada é mais criado, tudo é copiado ou inspirado em alguma coisa, tem ideias que são realmente boas que eu gostaria de ver aqui no Vainglory. Na próxima atualização do Arena of Valor, eles irão lançar um sistema de campeonato interno no próprio jogo, campeonato entre guildas, guildas do mesmo nível e com o mesmo nível de experiência ali de rank dos jogadores. Então dentro do próprio jogo vai rolar vários campeonatos, e não é campeonato a cada mês, não, é campeonato direto com premiação em cash no game. Claro que essa ideia não é original do Arena of Valor, vários outros jogos já tiveram isso, como o jogo que joguei no Android antes do Vainglory, que foi o Dark Reborn. Eu tive uma guilda que foi top 3 mundial lá, e nesse game tinha confronto entre equipes e entre guildas, mas não só isso, era campeonatos também, e isso era muito bacana. Outros jogos também já fizeram isso, e isso seria algo bacana pro Vainglory. Já pensou se dentro do próprio jogo tivesse uma espécie de campeonato semanal, onde você faria uma inscrição da sua equipe com Glory, com Ice, e você iria enfrentar equipes com o mesmo rank da sua equipe, ou mesmo guilda? Cara, isso seria muito, mas muito bom mesmo, iria motivar muito a galera a jogar, e iria ajudar também na questão do competitivo. Já que não temos tantos campeonatos assim, seria bacana ter campeonato no próprio jogo, com uma recompensa bacana ali de Ice, de Glory, de Essência, quem sabe skins. É uma ideia para ser pensada, avaliada, vale a pena pensar sobre essa questão, é algo que realmente eu gosto quando vejo em outro jogo que tem algo assim, e gostaria que tivesse aqui no Vainglory também. Agradeço a todo mundo que me apoiou naquele vídeo, batemos recorde de likes aqui no canal, o apoio foi simplesmente absurdo. Claro que teve algumas pessoas que não estavam de acordo com o que eu falei, mas para essas pessoas eu peço que não só vejam um vídeo de outras pessoas criticando o que eu falei, mas vejam meu vídeo e pense se o que eu falei foi algo para prejudicar o Vainglory. Veja se eu estava falando mal do Vainglory em si. Não foi bem isso que eu falei. Eu mostrei um problema que estava acontecendo e mostrei soluções para aquele problema, para que o Vainglory não morra um dia. Eu só quero o bem desse jogo e quero que ele cresça cada vez mais. E se no futuro tivermos outro problema, sem dúvida alguma eu estarei aqui de frente a essa câmera falando com todos vocês para falar sobre esse problema e buscar uma solução. Eu sou um influenciador, sou um produtor de conteúdo e estou aqui não só para divertir vocês, mas também para lutar pelo melhor da comunidade, para lutar pelo melhor do jogo, lutar por tudo que os jogadores querem. As mudanças que estão acontecendo ainda são poucas, porém estão mudando. Então a mudança iniciou, a mudança finalmente está acontecendo, com as páginas do Twitter e do Facebook finalmente ativas e atualizadas o mais breve possível, e claro, com esse novo sistema aí de premiação de temporada com uma skin. Agora nos resta aguardar e ver as melhorias que estão por vir nas próximas atualizações. Se você tiver alguma sugestão de algo que você gostaria de ver no Vainglory, por favor, comente aqui abaixo. Vou ficando por aqui, até a próxima, tchau!